Ontem nós fomos de Salta a Cafaiate e chegando em Cafaiate nos deparamos com uma festa de carnaval. Assim, a cidade estava bem lotada, não tinha onde a gente estacionar. Então a gente resolveu voltar e cansados acabamos parando em Lavínia para dormir. E hoje de manhã, então num posto no IPF em Lavínia, e o dono era muito solícito. Foi uma pessoa incrível, até nos presenteou com uma mudinha de cactos. Bom, daí agora de manhã a gente resolveu voltar, né? No retorno para Salta, resolvemos parar para olhar esse dique aqui. E nos deparamos com esse camping em parque aquático, que é incrível. R$60 por pessoa, uma estrutura que a gente não vê no Brasil. Realmente muito bom. Ruta 16 de Salta para o Chaco, 40 graus. Então fala assim, dormimos aqui em Pampa del Infierno. E é muito quente, né, Jorge? É muito quente. É um inferno mesmo. É um inferno. Meu milho tá roubando semente de algarrobo. Quero ver passar na aduana com isso aí. Tchau. 44 graus, 2 horas da tarde. Nos resta comer sorvete no carro. Tá gostoso, Carlos?